Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Por aqui, tudo na Santa Paz de Cristo. Bonitas e bonitos, já vou começar esse vídeo, como sempre, agradecendo. Agradecendo sempre a Deus e a você, meu amigo, minha amiga, que está sempre por aqui. Gente, na nossa aulinha de hoje, bem rapidinha, tá? Nós já temos aqui uma playlist flores, mas esse trabalho também usei aí é, no nosso paninho de prato. E aí uma escrita me pediu que eu gravasse só a flor separado, né? Porque às vezes a pessoa quer fazer e mais quer fazer só a flor. Gente, essa florzinha é para várias ideias aí para você tá usando a criatividade, olha. Dá para gente fazer brinco, dá para gente colocar no tapete, bem delicadinho, dá para gente aplicar em pano de prato e inúmeras coisas. Dá para decorar roupa de quadrilha. Olha só bonita que tudo. Ó, essa daqui foi a que eu gravei com você, ó. Porém, aqui eu coloquei a pérola. Essa eu já deixei sem a pérola, que também pode estar tá utilizando sem pérola. Fio que você tiver, restinho, ideia de restinho, ó. No poliprotileno, você vai ter que precisar do nosso amigo isqueiro. Né? Agora, se não, ó, também vamos fazer juntas a nossa folhinha. Ó. No fio poliprotileno fica um pouquinho menor. Aqui eu usei o fio esmeralda, que é o fio número 5. Para extensão de meu ponto, eu trabalhei com um restinho de duna, bem pouquinho mesmo que a gente gasta. É uma ba muito bacana para você estar tá reaproveitando mesmo. ó. Era um restinho, um restinho também de fio número quatro que eu acredito que ainda vai dar para mim fazer mais umas ali. Olha só que belezinha. Colocar a pérola é a seu critério, né? Aí você vai usar a sua imaginação, sua criatividade. E aí, eu quero pedir para você que ainda não tá inscrito aqui no nosso canal, se inscreva no canal, pois o nosso canal tá sempre cheio de novidades. Já entra no vídeo, já curte, já comenta, porque assim você me ajuda a crescer aqui no YouTube. Olha, gente, muito fácil, muito rápido. E olha só, vou mostrar para você aqui bem rapidinho, ó, pra introdução não ficar tão longa, Aqui eu fiz no pano de prato, também vou deixar o link aí da nossa playlist Galinha, ó. Tá? Só um spoiler para você que não viu essa aula. Mas essas flores vão estar na nossa playlist flores, que também tem outras ideias de flores aqui. Gosta dessa dica? Bora que bora! Vem comigo! Vamos fazer juntas? Mais uma peça aqui do nosso canal Crochê da Van. Já não esquece do joinha. Olha, bonitas e bonitos. A minha agulhinha aqui é a número 2,5. O meu fiozinho aqui é o fio Duna. Mas você vai usar o fio que você tiver a mão aí. Como você pode ver, é uma sobrinha, né? Sempre gosto de ideias que a gente aproveita as sobrinhas. E aí, nesse trabalho que eu mostrei para vocês na introdução do vídeo, ele ficou aqui, ó, com fio poliprotileno tá? Mas aqui para poder gravar com você, eu vou estar tá gravando com esse restinho, vou aproveitar esse outro restinho aqui também. Porque a nossa ideia sempre é tá utilizando as sobras, aproveitando que é uma flor que você vai estar tá fazendo aí, não só para aplicar em pano de prato, também dá pra gente colocar um tic tac, dá para colocar na xuxinha, dá para fazer várias ideias, né, a crocheteira, a mente dela não para. Olha, nós vamos começar pelo nosso anelzinho mágico, vou não sei fazer anelzinho mágico, não sabe fazer, nós vamos fazer cinco correntinhas, fechar uma bolinha, tá? Eu vou até mostrar como que é, porque algumas iniciantes sempre falam comigo. Você fala da bolinha, eu levo uma coça pra fazer, e é difícil, né, gente? Que a gente tem que parar de pensar que todo mundo sabe de tudo, ó. Laçadinha inicial, já conto essa daqui com uma correntinha, tá? Uma, aliás, duas, três, quatro, cinco. Você vai fechar aqui no início com ponto baixíssimo vai fechar com baixíssimo vai dar segmento da mesma forma que eu vou trabalhar aqui só que eu não vou trabalhar assim com bolinha isso aqui é para você que não consegue fazer o um anelzinho mágico tá ó. vou desmanchar aqui mas eu vou utilizar o, o anel mágico ó vou segurar esse fio aqui e vou passar para cá então já vou travar ele aqui ó vou introduzir minha agulha nessa bolinha e vou segurar. Segurei, eu vou fazer uma, um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, vou subir uma, duas. Vou laçar minha agulha, vou entrar aqui dentro, vou buscar o meu fio e vou passar por dentro de todos. Gente, no pano de prato, eu fiz com ponto baixo, mas aqui eu não vou fazer com ponto baixo, porque eu tenho outros trabalhos que eu quero estar tá trazendo. Com essa flor aqui, e eu gostei mais dela assim, com meio ponto alto do que com ponto baixo. Mas, nada te impede, tá? Se você não quiser fazer com é, meio ponto alto, pode estar tá fazendo com ponto baixo. Laço novamente, entro aqui dentro do meu círculo, laço meu fio, passo por dentro de todos. Laço novamente, venho aqui dentro, busco o fio, meio ponto alto. Laço o fio, volta aqui dentro, meio ponto alto. Laço o fio, meio ponto alto. Laço novamente, volta aqui dentro da minha argolinha, ó, do meu anelzinho mágico. Puxo, passo por dentro de tudo, ó. Laço, vou de novo. Isso aqui, meio ponto alto. Vou laçar meio ponto alto. Vamos ver aqui quantos que nós já temos. Vamos contar com a nossa correntinha. Vai ser o nosso primeiro pontinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Vamos conferir novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenho então 12 e meio ponto alto. Você que fez a bolinha, é o mesmo processo. Aí eu vou puxar esse fiozinho, ó. Já vou fechar o meu círculo. Fechei o meu círculo. Eu vou vir aqui, ó, bem no pezinho. Eu vou deixar esse fiozinho pra cá. E vou fazer um, me... um ponto baixíssimo, ó. Fechei aqui a minha bolinha. Esse aqui é o nosso miolinho, tá? Ó, como é que fica. Bem fechadinho. Caso você queira colocar o fiozinho, esse fiozinho aqui para colocar a pérola, tá? Você já vai puxar esse fio aqui pra frente, porque? Conforme a gente vai trabalhando, ele atrapalha a gente, ó. Vou não quero colocar. Aí, se você não for colocar. Você já vai arrematar aí daqui atrás. Então, se você também não for colocar pérola, não precisa deixar um tamanho desse fio aqui, ó. O meu não ficou tão grande, mas ele cabe tranquilo aqui a nossa pérola. Certo? Agora eu vou cortar esse fio. Por quê? Aqui eu vou estar tá trocando a cor do meu trabalho, ó. Cortei. Vou voltar para cá. Eita, lelê. vai ficar aqui. Aí para poder já agilizar aqui para a outra parte, né? A gente já ganhar tempo, ó, Já vou esconder ele aqui. Ele vai ficar aqui. Também já posso cortar. Se você estiver fazendo com fio poliprotileno, aí eu te aconselho também não cortar, porque dá para tá colando aí no seu tapete, no seu pano de prato, né? É, Agora, se você for colocar no tic-tac ou na Xuxinha, aí eu te aconselho deixar um fio um pouco maior para você estar tá costurando. Então, eu vou pegar meu outro fio aqui pra gente dar continuidade. Olha, bonitas e bonitos. Esse fiozinho aqui é um fiozinho número 4. Fã, não quero cortar o fio. Você pode continuar aí fazendo da mesma cor com o miolo, né? A ideia aqui é sempre aproveitar a sobrinha, trazer uma criatividade que serve pra gente estar tá utilizando todas as nossas sobras, né, Ó. Já amarrei aqui o meu fiozinho, vou buscar ele pra cá e vou fazer um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, eu vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou laçar duas vezes aqui, ó. Lacei duas vezes, eu vou vir pra cá, ó. Prendi aqui, né, ó. Agora, a gente vai ter que cuidar aqui com esse pontinho, ó. Vou vir pra cá, para esse pontinho, mas eu vou pegar na argolinha de trás... Eu não vou abraçar o meu, meu, meu ponto aqui assim, tá, gente? Vou, vou entrar aqui, ó, dentro do ponto, e vou trabalhar na argolinha de trás. Aqui, eu lacei duas vezes, vou buscar o meu fio, vou passar por dois. Vou laçar, vou passar por dois. Vou laçar, fecho todo mundo. Vou laçar uma, duas, vou vir no mesmo pontinho. Vou laçar, vou passar por dois. Vou laçar, passo por dois. Vou laçar, fecho todo mundo. Vou laçar novamente. Vou vir no mesmo pontinho. E vou fazer o nosso pontinho alto duplo. Passei, lacei, passei por dois. Lacei, passei por dois. Lacei, fechei. Então, nós ficamos aqui, ó, com o nosso pontinho baixo nesse ponto, nesse primeiro três correntinhas e no próximo ponto a gente fica com três pontinhos altos duplo. Vou contar aqui uma, duas, três correntinhas. Vou vir para cá Pro meu próximo pontinho também vou pegar na argolinha de trás. Cuida para você não perder o seu pontinho, senão a sua flor não vai bater as pétalas, tá? Ó, prendi com ponto baixo. Vou subir novamente uma, duas. Três correntinhas. Vou laçar o meu fio uma, duas vezes. Vou vir no meu próximo pontinho, pegando na minha argolinha de trás. Busco o fio, passo por dois. Busco o fio, passo por dois. Busco o fio, fecho todo mundo. Vou laçar duas vezes. Vou entrar aqui no mesmo pontinho, pegando na argolinha de trás. Passo por dois. Laço o fio, passo por dois. Laço duas vezes novamente. Busco o fio, passo por dois, busco o fio, passo por dois, busco o fio, fechei todo mundo. Então, novamente, eu fiquei com três pontos altos duplo no mesmo pontinho de base. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou vir para cá, ó, pro meu próximo ponto de base, pegando a minha argolinha de trás, prender, ponto baixo. Prendi com o meu ponto baixo, vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou laçar duas vezes novamente. Vou vir no meu próximo ponto aqui de base. Peguei na argolinha de trás novamente. Vou laçar, passar por dois. Vou laçar, passo por dois. Laço, fecho todo mundo. Laço uma, duas vezes. Venho no mesmo pontinho. Laço o fio, passo por dois. Laço, o fio. Passo por dois, laço duas vezes, venho no mesmo pontinho. Laço, passo por dois, laço, passo por dois. Novamente eu fiquei com um, dois, três pontinhos altos, duplo no mesmo ponto de base. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir para o próximo ponto de base. A gente não introduz a agulha aqui. No mesmo ponto, tá? Cuidado para você não se perder, tá? Porque eu dou aula presencial, então a gente toma assim uma certa experiência com as iniciantes. Ó, prendi no próximo ponto com ponto baixo: uma, duas, três, correntinhas. Vou laçar duas vezes, vou vir no meu próximo ponto de base, vou laçar, passo por dois, laço, passo por dois. Laço duas vezes, venho no mesmo pontinho, pegando na argolinha de trás. Olha o que eu estou dizendo a você de pegar na argolinha de trás. Notem que dá um relevo, um toque a mais na nossa flor. Olha só que belezinha. Laço, passo por dois, laço, passo por dois, laço, fecho todo mundo. Vou laçar duas vezes, mesmo pontinho, ponto alto duplo. Uma, duas, três correntinhas. Trabalhamos aqui. Vou vir no meu próximo ponto de base, prender ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vou laçar duas vezes novamente. Vou vir no meu próximo ponto. Olha é onde a gente arrematou. Ó, ele fica um pouquinho grosseiro, mas na hora da gente aplicar, da gente se ajeitar aqui. Ele se acerta todo, ó. E vou repetir a mesma coisa. Então, já tá repetitivo, né, gente? Vou terminar o meu aqui e eu volto com você. Olha, bonitas e bonitos. Quantas pétalas eu fiquei, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco. Tô terminando a sexta. O seu aí também tem que dar certo, isso. Se você colocar. Mais dois pontinhos aqui na sua base e quiser fazer ela maior, também dá super certo, tá? Mas hoje a gente vai fazer ela com seis pétalas, que vai ficar bem delicadinho. Ó, vou fazer uma, duas, três correntinhas. Fiz as minhas três correntinhas, vou vir aqui, ó. Me sobrou pra mim um pontinho de base. O seu também tem que sobrar um pontinho de base para você encerrar, ó prendi com um ponto baixo. Aqui eu não vou fazer mais correntinha para fechar, porque a gente iniciou o nosso trabalho com pontinho baixo e as correntinhas. Então a gente vai fechar aqui, ó, no nosso primeiro pontinho baixo de base que a gente iniciou a pétala. Ó, tá fechadinho, ó. Aí você que vai costurar Agora é a hora ideal para você deixar um fiozinho assim, para você tá costurando. Se você for assim como eu, que gosta de colar, a gente só vai fazer os arremates. Eu aqui mesmo vou fazer o arremate, porque aonde eu vou usar ela, eu não vou tá costurando. Ó, que belezinha. Aí, vão, quero colocar uma pérola. Não tenho pérola também. Não precisa colocar pérola, né, ó? Que ela fica tão. Ó, aí agora é hora de você fechar. Puxar mesmo isso aqui. Você que trabalhou com a, a argolinha, com a bolinha, né? De correntinha, também dá para você puxar o seu fio aí, que também vai dar certo. que Você vai puxar pro lado de trás. Aí, se você for colocar uma pérola, gente, eu vou colocar aqui, mas a minha pérola não é assim, tão pequenina, não, pra poder. Só para demonstrar aqui para você, minha amiga iniciante que não sabe. Se por acaso você ainda não deixou aquele joinha, se você está chegando aqui pela primeira vez e ainda não é inscrito aqui no nosso canal, não se esqueça de se inscrever, deixar aquele comentário, compartilhar, pois isso você ajuda no crescimento do nosso canal. Ó, introduzi minha pérola aqui nessa agulha, minha agulha bem fininha, bem antiga. Vou buscar o fio, vou passar por dentro dela, ó. Quase que. Ela destrói o fio, ó, porque ela é muito fininha, mas para fazer esse trabalho aqui dá certo. Aí, eu vou pegar essa daqui novamente, porque se eu continuar com aquela ali, vai dar ruim, vai desfiar. Aí, vamos dizer assim, eu deixei um fio maior, porque eu quero costurar, é, eu quero colocar no tic-tac, né, eu quero fazer outra coisa, ó. Tá vendo aí a festa junina? Dá pra gente aproveitar a ideia também pra tá decorando. O, a roupinha de quadrilha, ó. E aí, a gente vai fazendo esse arremate, ó. A, a pérola já tá presa. Vou passar por dentro aqui, da mesma forma. Se você tiver deixado um fio maior também, agulha de tapeceiro também auxilia bastante aqui, tá? Ó. Aí, o truque é você perceber que a sua pérola tá firme, ó. Se ela não tiver firme, ela vai dar ruim aí, tá? Depois ela vai dar ruim aí no seu trabalho. Aí gente, olha só que belezinha que ficou. Ó. Essa aqui, com o meu olho vermelho, eu não vou fazer, é, não vou colocar pérola. Era mais pra demonstrar para você. Agora a gente vai fazer uma folhinha ali, bem simples. Vou pegar o meu fiozinho. Ó, também tem que puxar. Olha só. Olha bonitas e bonitos. Isso aqui é bem paralelo, tá ó? Aqui como você pode notar, eu já deixei aqui em cima da mesa. No fio. Polipropileno, ele vai ficar com esse brilho, vai ficar bacana, mas como eu tô com esse fio aqui, eu quero trabalhar com ele, eu vou usar ele. Ó. Vou te mostrar aqui na aplicação do meu pano, olha que lindeza que fica também. É a mesma folha que nós vamos estar tá fazendo aqui. Ó, laçadinha na agulha. Uma. Duas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Ó, não deixe ela muito apertada, porque se ela ficar apertada, agora a gente vai trabalhar, vai dar ruim aí no seu trabalho, ficar feio, esguiçado. Vou vir pra cá, ó, vou contar uma, duas. Três. Vou entrar aqui. Minha agulha que não tá proporcional para esse fio, ó. Vou introduzir aqui e vou fazer um meio ponto. Vou laçar, vou vir no meu próximo ponto, meio ponto alto. Vou laçar uma vez e vou fazer o outro meio ponto alto. Vou laçar, vou vir na minha. Próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Ó, como é que vai ficando a pontinha, ó. Vou laçar de novo, vou vir na minha próxima... E vou fazer outro ponto alto. Ó, já trabalhamos aqui um, um ponto baixíssimo, dois meio ponto alto e dois ponto alto. Vou laçar duas vezes, vou vir aqui, ó, esse próximo a correntinha, e vou fazer um ponto alto duplo, igual a gente trabalhou na pétala. Laço o fio, passo por dois. Laço o fio, passo por dois, laço o fio, e vou de novo aqui. Só que agora eu vou trabalhar junto aqui, ó, na mesma argolinha. Na mesma argolinha, ótimo, né? No mesmo pontinho de base, que é a correntinha. Só para ela poder dar uma abertura, ó. Como é que já tá ganhando forma? Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, lacei só uma vez. Vou fazer um ponto alto. Vou laçar, vou por próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Vou laçar, vou vir na minha próxima correntinha, vou fazer um meio ponto alto. É o início ali da nossa pétala, da nossa pedra. Da nossa folhinha. Vou laçar. Vou vir na minha penúltima aqui, ó. Ainda tem uma para mim trabalhar. Vou laçar. E vou fechar tudo de uma vez, ó. Fechei tudo de uma vez, venho aqui. Nesse início aqui é ruim de pegar, mas nós pega. E vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Então, aqui a gente fez uma folhinha, olha só que belezinha que ela fica, gente. Olha, ela pode arrebentar para um lado, para o outro. E agora a gente já pode cortar o nosso fio, que tá pronto o nosso trabalho, certo? Como eu disse na parte anterior do nosso vídeo, eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado de mais essa passo a passo pequenina aqui. Se você gostar, curte, comenta, compartilha. Se por acaso você fizer alguma peça aqui pelo meu canal, do nosso canal. Me marca aí nas redes sociais, você vai estar me ajudando aí no crescimento, no engajamento aqui do nosso canal. Então, um beijo grande, fiquem todos vocês na Santa Paz de Cristo e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!